Enem está chegando. É o caminho para você ingressar no ensino superior e fazer seu sonho acontecer. Agora eu quero ver o sonho acontecer. Tá em minhas mãos, agora é fazer acontecer. Ninguém me segura, agora eu vou com tudo. Eu vou fazer o Enem. Eu vou com tudo, eu vou fazer o Enem. Eu vou com tudo, eu vou. Faça sua inscrição em enem.inep.gov.br/participante e vá com tudo. Eu vou fazer. Ministério da Educação, Brasil, União e Reconstrução, Governo Federal. Eu vou...